Você não se Que isso? vira com colete uma? Que líquido, hein, cara? Em um nove pó. Quê? Não entendi. Um pinto desenhado lá atrás, entendi. Ai, fui tá ganho, quatro. Tá ganho. Nossa senhora! Entregou. Fui summoned. RR Live. Tartaruga. Isso é MD3. Quanto tempo eu não vejo isso? Não, não, os caras não querem, não, vida. Dá RR, vida, de novo. Ah. Vamos, então vamos lá pro invertido, vamos. Não, para de não. Porra. Não. Caralho, gostou da voz de. Foi moral. Não, Bito, pelo amor de Deus, vai bugar tudo a mente. Eu tentei botar, mas não deu certo o comando. Ih, foi. Travou. Foi? Aí, overpass, velho. Ah, Bito, você tá de sacanagem com a minha face, velho. Ah, mano. 7 horas da manhã, vida, vai. Porra, pelo amor de Deus. Ela pediu, tá ligado? Porra, tá. Ah, e ela manda. É, agora ela manda. Ela manda mais que vocês. Você já viu Suprema. Minha foto dos meus mamilos? Aposto que é mais gostoso que o dela. Então, pelo amor de Deus, né, filho? Olha isso, não. Olha só, olha cara. Isso, não, velho. Mano, que não. Bosta. Porra é essa, velho? Olha isso. Esse do que eu joguei. Eu já não sei muito bem. Dá não consigo jogar isso, mano. Não dá. Ah, aqui, eu tô com dor de cabeça já, cara. Ah, cara. Porra, eu tenho 30 anos de idade. Pra mim não dá, não. Porra. Nossa, vai ser muito engraçado essa porra, velho. Que babado. É aí. Ô, bora. Gank do Lucas! Ruxa, vai. Lucas mandou a galera pra cá não, já. Caralho. Ele falou que mandaria. Caralho. Olha isso, velho. Bora, cara. Nossa, eu tô torto aqui. Ah, cara. Ah, eu virei pra... Rush meio. Ah, tomei o gás. Querem me fuder. Ligação tem um. O banheiro tá aqui. Nossa, tem um vestiário pra cá. Ô, Bida, a gente nem banheiro tem um. Mapa, banheiro tem um. Ai, direita. Mais um dele. Nossa, pinei. Peguei um liga. Um bom site no caminhão. Nossa, eu tô bugado, olha aqui. Ai! Fonte, último. Base terra, último. Quero ver pra onde tu vai depois de plantar aí. Não sabe nem de onde vem. Aí. Lá direito. Ih, desesperou. Deu ruim. Bom, pessoal, né? Pra quem tá chegando agora, tem um jogo matchmaking na Gamers Club. Não tem inscrição, não. Meu servidor privado, mano. Meu servidor privado. Nós estamos em sociedade na Gamers Club. Então nós estamos aqui com. Overpass invertido o mapa. Overpass de espelho. Tá o Shep, o Chanceler, o Henrique, o Enu, da Imotos, o Lagado, a Gabs e o Yamara, Mara, sei lá. E o Kaov, a gente tá com dor de cabeça ainda no próximo mapa com sono. 5:05 pra 7 da manhã, vida. É arrombada mesmo. Nego forçou, velho. Como é assim? Eu tô bugado. Não sabe o básico do CS. Sabe o básico do. Puxa bem, então. Só tomou muito dano. Puxou bem, vai ter costa de vocês aí. Costa. Plantei B. Caralho, é ali que tem, né? Ah, mano, costa pro HS. Tá cheatado, mano. Tô plantando, certeza tá cheatado. Bora, clã. Bora. Qual que vai ser a estratégia? Vamos rushar. Um cimento. Vamos. Eles vão rushar, faz 3, 2. Vamos aonde? Cimento. 3 águas. Não é por aí, é por aqui. Você tá virando um pouco, bugando aqui. Nossa, velho. Nossa, pra onde eu olhei, velho?
Caralho, que porra é essa? Nossa, não dá pra entrar nessa aqui. Deu não, ruim. Véio. Onde é que tá a ligação aqui? Ah, só ligação aqui! O Chão Sapão morreu. Tem outro, Morreu. Pedindo ligação pra nós aí, que eu vou fazer um smoke aqui e avançar. Já ligação. Tem um liga. Liga. Tem um liga de op. Recuei. Deixa eu. Costa, dois Costa, velho. Dois Sapão. Eita! Não, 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 ai, ai, ai! Tá no bomb, Henrique. Henrique no bomb, o último. Nunca perdeu, nunca perdeu. 4K do KO! 4, mano, não pode ter C4, que nojo. Dá pra ir cá, o V. Abaixado. Morreu pro comentarista, mano. Cadê? Eu dropei M4 aí pra vocês, né? Valeu. Tá aí, pelo jogo. E aí, eu? Fico com o quê? Mas eu perdi, né? Ah, tá. E eu fico sem nada. Ué, galil, velho. Beleza. Qual que é o Pokémon jacaré? Não tem. Pokémon. Puxou ligação, ai, ai, deu ruim. Ligação comeu dois. Ah, avançou, é. Tá avançando. Um esgoto, tem um esgoto e uma ligação comeu base terra. Cimento voltou, me pegou e voltou. Tem um com saída, velho. Chega no costinho agora, esse cara. Passou um B aqui, hein. Tem um... Peguei um costa. Eu tô olhando pra lá. Vai ter mais costa, se pá. Ah, tomei. Cimento aí. Encosta ainda. Nossa, cagou, velho. 28 nele. Nossa, tô muito bugado esse mapa. Comeu sapão. Nossa, esse tiro da M4. Ali em cima. Nice flash. Ai, tá difícil, guys. Difícil é pouco. Bora, o cara tá rushando em nós. É, vamos marcar. Vou marcar. É 64 mil a rede? Ligação. Aqui? Oi? Qual que é a rede? Não, tá bugado aí pra você. Ah, tá mal configurado, 128. Tá errado. Não é o rede atual. Qual que é a rede atual, Bida? Depende da internet? É, depende da internet, mas é alto pra porra agora. Eu tô vendo aqui que bugou aqui. Tem liga. Eu tô bugado, velho. Não sei onde que eu tô. Tô com dor de cabeça. Pô, dá cara junto aí. Porta. Da liga. Tá rujando, engolindo. Ai, errei o tiro, fodeu. Ah, que mentira que não tomou assim. Bora, KOF. Eu falei pra vocês que ia marcar a liga, vocês que foram pra lá, seus loucos. Cara, eu tô bugado, velho. Só isso que eu digo. Tem ninguém. Em cimento. Ah, menos 50. Boa. É de balas. Nossa, que maldade. Que maldade, cagados. Mais um eco aí, time. Vamos passar parquinho, parque rápido em direção a pô. É, galera, se esse gol vitalizou, velho. Vai ser assim, overpass agora. O Valve achou que tava muito parado o jogo. Nossa, eu já tava indo pra esquerda, velho. Nossa, eu travei. Eita, pô. Tô avançando no parque, tô avançando nosso atrás de vocês. Eu sei que eu corri pra lá, vou plantar C4 de graça. Tem dois atrás aí, velho. Tem mais um. Ah, eu tomei uma bala. Vamos, Bida. É nóis. Bora, cara. O cara não entendeu nada, velho. O que aconteceu? Ih, caiu um lá, hein? Eu vou plantar C4 pra cá, tá?
Nossa, achei uma M4 aqui. Já viu. Nice. Tem um no banheiro. Eu critiquei. É nóis, boa. Ganhou. Tá bom. Morre, jacaré. Calvin nunca perdeu X1 pro En. Capa. Velho, eu tô tonto, juro. O braço tá dando muito, velho. Aí foi porque tu demorou no banheiro, pô. Não, fui fazer um leite. Porra! Você foi aonde fazer leite então, pô? Não, onde é que você faz leite? Na cozinha. Ô, louco. Antigênico, mano. É que eu moro na mansão, cara. Doug Stronda? É chegar na cozinha. Que mapa doido é esse? Eu tô bugado, velho. Minha cabeça tá doendo já. Nunca perdi pro Ren, mano. 2-0. Me avisa na cheia quando voltar aí. Já volto aí. Ah, mano, por que que o nego vai cair 7 horas da manhã, cara? 7 horas da manhã. E aí, Sunny Birra, beleza, cara? Bom dia, mano. Gabs, Mara, Tartaruga, quem era outro? Sei lá, o nick do Chanceler. Bom dia, Adrian. Seja bem-vindo, guys. Vou pegar um energético, então, já volto. Meu irmão, bro, tu vai quebrar esse headset, não faz força. Mano, meu fone tá muito velho, velho. Já tá bem destruído aqui, velho. Não consigo. Sente drama. Olha a minha que tá full. É porque eu sou VIP. Desculpa aí. Já tá um pouquinho usado isso aqui. Amigos. A gente coloca as almofadas depois. Acho que você tem muito convite. Tem alguns aqui. Como é que é teu nick? Será que é gank do horroroso? Gank do Ota? Eu não consegui mandar. É outro gank? Outra gank? Manda de novo aí, vai. Cadê? Bom dia não, Bidão. Sou o cara da Austrália, que são 8 da noite. Ah, perdão, mano. Boa noite, então, mano. Ninguém vai dormir, mano. Ninguém vai dormir. Eu só durmo pra acordar pra assistir o jogo da SK. Quer dizer, não. Tem jogos antes da SK. Jogo a partir das... Tem jogo meio-dia de sexta-feira. Então, só durmo pra acordar pra aquele jogo. É nóis, Luquinhas. Seja bem-vindo, guys. Valeu, Lucas, pelo gank. Prometido, aí, cumprido. Luquinha gankou. Lucas, teu irmão nunca ganhou X1 do Kaov, velho. Acho que o Bira tá away. Não, eu tô falando aqui com o microfone mutado pra não... E aí, clã? Não ter problema. Ele entrou, caiu de novo e tá voltando, tipo... Vida. Oi. Posso mandar um beijo pra minha noiva, cara? Eu mandei ela entrar na Steam só pra poder mandar um beijo pra ela e falar que... Contar um caso que eu já transei com ela ouvindo a sua voz numa stream, cara. Caralho! Que agressividade! 1 minuto de silêncio agora, por favor, obrigado. Pode mandar um salve. Transou, brincadeira, pensa... meu parceiro, brincadeira. E é do Rio, Bida, por isso que... É isso. A gente falou que vai mandar um salve pra esposa dele, a TX. 1 minuto de silêncio aí, por favor. Obrigado. Olha o chat como é que vai. Ai, caralho. E aí, Bida, quais são os horários dos jogos de sexta-feira? Facebook.com/BidaCS, cara. Facebook.com/BidaCS. Procura os posts atrás ali. Eu postei madrugada, meia-noite ali, mais ou menos, que postei sobre esse sistema New York, velho. Fazer igual o PBF, né? Facebook.com/BidaCS, YouTube.com/BidaCS. Teu irmão já perdeu, hein, rapaz? Kaov nunca perdeu pro Henrique, velho. É, tá fácil. Tem que quicar ele e colocar o Kaov no time. Capa. Bidão, acho que eu te vi num passeio aqui em São Paulo uma vez. Tá certo, mano. Uma vez. Ah, o Lucas Matias já transou ouvindo você, Bido. Salve pro Gagal, aniversário dele amanhã. Com todo o respeito aí, parabéns, Gagal. Vamos acelerar B aí, porque eles estão avançando. E não respira muito, não, Gagal, que você acaba com o ar da stream aqui, viu? Tem muita gente na stream. Quem tá aí, o Fer? Quem nunca transou ouvindo o Bido? Que merda. Que merda! Capa! Fala,
o Lucas, eu posso contar? Ele quer entrar aqui pra contar. Chama o Lucas no TS aí pra contar a história pra gente, Bida. Conta aí. Não, Bida, cadê o Luquinha? Entra no TS pra caguetar o Henrique, mano. Cadê você? Pera aí. Tá precisando de ajuda pra saber onde que os caras estão avançando. Vidas, você tem a voz muito sexy, diz o moleque da stream. Nossa. Ah, vamos indo não, com 4 não dá, né? É zoeira. Aí tá pedindo demais. Vou botar um bot lá. Bota o bot Vladimir, que ele joga muito. Ah, deu erro pra adicionar o bot. Erro, tem muitos bots no servidor já, não dá pra colocar. Mais. Essa foi uma piada ou foi? Tá escrito aqui, mano. Gamers Code ao vivo, velho. Error. There are too many bots. Se eu não conseguir jogar mais Overpass, culpa sua e da cara. É o B daquele jogo lá. Tô virando torto. Relaxa, já criei uma tática aqui. Os caras jogam zoom. Eu tô virando todo. É, tem que colocar um espelho, velho. Você olha, você fica olhando pro espelho assim, tá ligado? Jogando. E aí você vê igual, normal. Vida é fofo, pena que nunca me dá oi, ô louco. Oi. Cadê, pô? Tu não botou o Lucas no TS, ele tá falando... Eu chamei, mano, eu chamei, mas ele é desumilde. Ele falou que... Ele piolou, me chama, ó. Ele é desumilde, ele não quer falar. Não quer falar? Tinha galera de Blumenau aí, mano. Cidade mó... bota o Completer aí no outro time aí, porra. Completer? Bota o Completer aí, porra. Vou chamar o Completer aqui. É um amigo meu aqui, peraí. Léo? Vai chamar o Léo? Aí, entrou. Vai, bota gol. Foi penalizado, você foi penalizado. Dropar a AWP na base terra. Bora. É armado? É. OPK, Operation Kino? Propaganda do Operation Kino aqui ao vivo. Agora pensa aqui por cima. Nossa, e eu não vou mano, ver nada. Todo... Tem nem um saco de bosta aqui na ligação. Ó, tá rushando costa aí, cuidado, guys. Pô, esse é C4. Mano, eu caralho, buguei, tem 2 ligas. Voltou. Não tem, eu não sei. Eu não consegui fazer nada nesse mapa até agora. Não dá, cara, é impossível. Eu e o Hent nunca perdeu juntos. C4 ainda? Não, é o K.O.V. É o K.O.V, agora fudeu. Melhor dupla. Vamos pegar os caras de costas. Silêncio. Vai pra direita, vou pra esquerda, vai. Fechou. No 5 já tem no bomb, já tem no bomb. 1, 2, 3, 4. Não, calma, arrombado. Tem um bomb aqui da B. Tá comendo a gente. Fala baixo. Tá comendo a gente. Subi. Ai, Trash! Eu vi o ponto de interrogação ali. Ah, mano. No lixeira. Passa na faca. Se eu dormir aqui é culpa do Clodovil, tá? Ih, viram. Fudeu. Ah, ela me viu. Fudeu. Segura, peão! Foi bom, ela é Gamers Club. Caralho, mano. Passar a faca na mãe, arrumar. Pode fazer eco, eu vou forçar igual em Zeus. Cadê Zeus? Ah, vai... Ô, por que a pichação não tá ao contrário, velho? Tá me bugando também, velho. Tô lançando no meio. Mentira.
Tô comendo, guys. Mais um, pelo menos. Ai, minha cabeça tá doendo. Nossa, eu não sei que é os limites do mapa. Assim como eu não sei os limites da zoeira. Fundo. Tem aí, costa. Parquinho. Tá no parquinho, cara. Brincando de cirandinha. Boa. Tinha ligação. Cara, tô bugado, velho. Não sei onde eu tô, cara. Sei lá, tô no banheiro aqui, velho. Eu tô indo pegar C4, onde é que tá no B? Cara, eu já fui 3 vezes pro mesmo lugar. O Gargalo falou pra mim, vida, pra avisar você que o mapa tá bugado, tá tudo torto. Ah, não, tá bom. Bom, ele sabe que é esse mapa mesmo. É, eu inverti na stream mesmo as configurações. Caralho. Não, não é aqui. Ali, ali. Mata. Nossa, tá aí, tá atirando no meu. Tá na última. O bicho tava atirando no. Eu tô perdido, cara. Planta mesmo. Perder pro chefe da kit da vida. É ele. Faltou só comprar o colete esse round, mas o resto tá tranquilo. Eu tava de eco, velho. Tá certo. Era só eu que tava forçado igual idiota. Caralho, mano, é muito doideira isso. Ó, o acelera B, eu domino meio aí, galera. Pelo amor de Deus, cara. Uma base até é foda. Eu dominei meio, mano. Marquei os caras avançando ali meio, cara. A gente tá dando uma vida. Acelera B aí, velho. Não, tô dando uma vida. Quero jogar, porra. Desse jeito, mapa tudo. Mano, os caras tão avançando todo round, gente. Não tá pra gente avançar em uma direção. Se avançar, a gente pega eles nas costas depois, velho. Gente, não tô gostando mais dos seus amigos. Porra, B é pra ir reto aqui, galera. Olha a posição do cara, velho. As ideias. Tá no Newman. Ah, mano, não dá pra ver, cara. Cinco caras de cara. Eu tiro, mano, meu Deus do céu. Você acha? Não dá 5k pra ele, não, cara. 5k. Na teco. Mais um eco aí, nós. Viu que dá pra fazer a estratégia do Rente, mano? É, melhor ficar na base TR, né? Prefiro, gol round. Pega a C4 aí. Vamos na cara. Ah, tomou HS, menos 60. Menos 60 sapão aí. Ai, quase que eu matou o Henrique no Zeus, velho. Pô, tá zoado. Mata. Não matei, velho! Nossa, o flash me fudeu, cara. Muito ainda. Eu achei que eu tinha matado na faca ainda, cego. Ele andou. Nossa, mano. Milharam. Tem um em cima, hein? Vai vir do sapão aí, cuidado. Ah, aí. Sapão. Porra, tinha mais um. Caraca, mano. Eu jurei que tinha matado o Rink na faca ali, velho. Por favor, arruma a câmera, mano. Vou até esperar meu webcam também, por que não, mano? Vamos ver aqui, eu botei eu também ao contrário. Uma ligação. Eu vou sapão. Aqui não tem um lugarzinho pra parar. Peguei liga. Ah, filho da puta, me acertou. Onde? Tem um no esgoto.
Tava no cimento, na real. Avançou. Ah! Dois pro esgoto. Esgoto barra cimento. Quem que vai jogar esses mapas, mano? Só doente mesmo. Fazendo. Esquerda, B. É dois na esquerda aí embaixo, não. Beleza, passa. Ah. É, clã. Onde eu boto a porra da minha? É, claramente o Henrique tem uma vantagem por estar lagado, velho. É o segredo. Claramente. Bora pra esse meião agora. Bora, gente. Tô contigo. Não mais não. Vou andar aqui no parque, cuidado pra não ficar cego. Vai, vida, vamos fundo, vamos fundo. Barra fundo. Mano, os caras estão chegando nas costas. Banco, banco! Nossa, cagou! Foi desertigo, mano. Aham. Dando bomba, dando bomba aí. Tem lá no B, tem um. Essa smoke é enorme? Opa. Fácil. Vou para as costas aqui. Encosta o banheiro. Nossa, não sei nem onde isso também. Fundo, banheiro. Fundo. Tá fundão? Viseu? Longe? Uhum. Agora tá vindo pra cima, tá pra você. Ela se livrou. É homem? Não é não? Não sei. É sim. É homem. É homem. Mara, achei que era maravilha. Ou é um boiola. Você também. É o Matheus. Matheus. Fala não, mas ele tem cara de que dá Hello Kitty. É maravilhoso. Nossa, gente, muito. Muito code. A gente codizou agora. Perdão, velho. Achei que tava na Gamers Club. Tem água. Alta que parece o telefone. Ai, gosta, pode ser bom, pode ser bom. A bomba plantada bem nos dois do Foquinho. Beleza. Os malucos estão demorando pra defusar, tô procurando lá. Chegou o esquadrão atrasado pra morrer. Mano, alguém viu o Henrique, velho? Eu tomei um tiro do aí e não vi nada, cara. Eu não sei se apareceu lagado ou se eu tô ficando cego, velho. Mas sei que eu tomei uma só, mano. Se apareceu no parquinho, você tomou. Bombado puxa alpa ainda. Tomei. Passou. Tá bom, time. 10-3, mapa CT. Tem um costa, tem um costa, tem um costa subindo de ligação. Passando fundo pra A já. Eu tô dentro do banheiro. Se você entrar fundo, eu entro aqui. Entramos fundo já. Tem banco. Tem banco? Tem. Lixeira. Muito tiro. Que isso, velho.
Nossa, mãe do céu. Nossa. Caralho, velho. Tá com ban ligado, velho. Se esse cara dando teclado, eu vou tomar ban, velho. Dá kill na gata. O Gagal falou que esse mar aí cagou lá na Max 5 e jogou a cueca no vaso. Que? O Gagal falou que esse mar que tá jogando outro time lá cagou na Max 5, limpou com a cueca e jogou no vaso. The fuck? Por que que o meus bonequinhos tá colorido esse mapa, vida? Peguei. Boa, deu aula. Vai ter outro aí. Nossa, clã, abrimos. Bora, clã. Vamos espalhar nossos genes. Tudo assim, que falta um lugar sozinho, velho. Tudo costa, né? Tudo costa, tem um cara vivo. Tá no bomb. Ah, ainda me matou, velho. Ai, ai. Lá, lá, lá. Bora, bora. O Bida tá bugado, velho. Que mapa é esse? A galera tá perguntando que mapa é esse, galera. Pelo 2016, não conhece o Overpass, mano. Tô B. Tem que é o Overpass do gueto, porra. A gente tá jogando. É o Overpass de drogas. É a próxima versão do CS, vai ser atualizado semana que vem, né? Aham. O Bida já pegou o beta. É, mas nós é playboy, né? Tem acesso ao beta. Ai! Pô, tá certo, Bim? Eu dei cabeçada na parede, velho. Tá torto? Nossa, eu tô bugado, velho. Eu tô vendo um caô, né? Todo mundo pra B, velho. Nossa! Cara, entrou essa bomba, velho! Passou pro bomb já, essa bomba. Ah, o Henrique cagou, velho. Nossa, o Henrique jogou de deserto e matou 30. Ah, viado, olhou pra trás, arrombado. Ah, faca! Arrombado, olhou pra trás, cara. Nunca critiquei. Cimento, C4. Gente, e aí? Será que vai dar tempo? Deu. Saudades do Slap. Tacou, eu faço 0.3 segundos. Easy. Too easy for him, easy. Vai dar o P já no segundo round. Boa, gente. Não, compra uma Negev aí, gente. Vai na desumildade, porra, gente. Não aprendeu nada com... Olha o quanto que o Rei matou com o Rei largado. Um boneco. É, claramente tem uma vantagem, tá ligado? Claramente fazendo usufruto de programas ilícitos. Venha ajudar. Bem, amigos. Vai pro meio, vai pro meio. Au! Vai pro meio em direção ao bom Sasha. É, vocês estão tudo pra B, então esses caras plantaram já. Pra cá. Ah, toma o capacete, banheiro. -83. Morreu. Um caminhão. Tá na... Pera. Lixeira. Caminhão, tinha.
Pô, tá certo o C4 aí, Duda? Tá, pô. Por quê? Não, o time que demora pra dar back mesmo. Meu, o time mandou no bombsite A, guys. Tem que defender esse bombsite. Você é louco. E ninguém falando que era A. Não. Made in Czech Republic. Vai rolar um mapa de gente depois, né? Por favor. Espero que sim. Aí você coloca overpass de novo, viu, Bida? Pra bugar mais o cérebro da galera. Preciso de ligação, alguns. Será que faz barato aqui, né? Nada. Não, barata coisa nenhuma. Tem ligação a Gabs. Ah, não, Henrique, para. Tomou 34 e não morreu, velho. Tá bom. No momento pra matar tem que dar 100, cara. Ah, sapão. Ó, a Gabs tá lá no bom site A. A Gabs tá lá no bom site A, gente. Calvin não sabe o... Nice flash. O início da P90. Nossa! Ô, Jorginho! Ô, Jorginho, com a flash. Eu tinha matado um, cara. Ele sabia onde eu tava. Gente... O Henrique matou 26, velho. Sim. Gente! Só tapinho. Vai, Charles. A Velma disse gente. Aí você coloca overpass padrão, pronto. Nossa senhora, aí buga tudo, mano. Não tem um pezinho do Olaf aqui, não? Ih! Sapão. P4 aí. Boa! Pegou o melhor do time. Pegou mais um do time. É mesmo. Ah, olha isso. 99. Parque. Ah, tem um, é esse? Tem parque outro. Um cimento? Ah, que isso? C4 ainda caiu ao vivo. Caiu ao vivo, velho. Cheat do GC, desconectou. Deixa eu olhar o sapão meu. Tá. Ó, velho. Fui banido ao vivo, guys. Cimento 1. Dois cimentos. Que isso, Clodovil do CS é o nome do garoto. Mas... Por que não? Dropei. Mano, quem tá te ligando, gente? Que diabos é isso? Tô te enviando dinheiro pra coach, tu me dá pra fama, velho. Tinha 2k, filho, não consegui comprar coach não. Pô, pedi, eu tô te assistindo. Ah, oh, que beleza. Todo mundo caiu, beleza. Não, caiu só vocês. Muito bom, vida, muito bom. Anti-cheat da GC aqui. A GC fica atualizando o anti-cheat de madrugada, achando que ninguém tá jogando. Porra, GC, tá todo mundo jogando, são 7 da manhã, velho. Como é que vai fazer a atualização agora, mano? Aí a galera vai jogar Face City? Tudo bugado. Porra, velho. Eu estou tentando iniciar meu mundo, cara. Aí, consegui iniciar meu mundo, agora estou coletando dados. Eu critiquei, hein, ô. Vou ver se eu consigo fazer o seguinte aqui, ó. Pra cá? Não é pra cá. É eu. Piroca, só se for. Não funcionou como. Barulho? Cabeça, cara. Tem dois, mano. Tem dois, um aí, sapão. É seu, velho. Vocês estão jogando isso ainda?
Entra no servidor de novo, só dá ré. É isso! Boa, Bim! Porra! Carrega. Pausa o jogo, tá hora. Tô entrando. Ela falou que isso aqui tá parecendo de máquina de costura. Ah. É, coach aí, ó. Eu dei um RR tentando pra dar um resetar meu placar, mas não deu. Tá colorida a tela? Tá, não tá preto. Aí, vamos lá. Deram uma coach aqui. Eu dei coach. Dropa pro Kaoze, não compra arma não, Kaoze. Toca uma guitarra pra nós aí, Clodovil. Toca, toca aí. É assim, ó, assim, ó. Manda aí. Pega, você tem bomba? Você tem bomba? Tenho. Deixa ela rápida pra você ver. Toca a mão no peito. Olha lá. Olha lá, você viu lá? Olha lá. Olha lá, o Vida é meu irmão, falei. Não, só uma vez, Vida. Puxa, olha lá, puxa. Olha lá, igual o Binho lá, olha lá, olha o Binho. Faz a guitarra pra galera stream ver, Clodovil. Faz a guitarra pra stream ver. É 7:30 da manhã, brother. 7:30 da manhã. Pescar um cara lá no sapão, se conseguir chegar até lá. Se eu não trombar na parede. Pensar pra caralho, ver se eu consigo chegar no lugar certo. Tem que subir pra direita. Aí pula. Nossa, aí buga a cabeça, dói a cabeça. Ah, chegou. Os caras fizeram uma smoke do caralho aqui. Opa, caiu um lá. Caiu dois lá. Puta que pariu. Dois sapão. Um cimento também. Dois cimento. Ah, Henrique. 50 no Henrique, no sapão. Pegou? Quem caiu agora? Ah, caí. Tá caindo, Bido. A GC tá atualizando, tá tentando processo. A GC deve estar atualizando de cheat, ou deve estar verificando cada um de nós e tá dando algum problema. Não atualizou não, acabei de abrir de novo. Pô, achei que eles tinham vindo pra esse servidor pra não jogar na GC. Não, a gente não conseguia jogar lá na GC por causa que nosso lobby não foi finalizado lá, tá ligado? Não, eu achei que a gente tinha entrado nesse servidor aqui pra não jogar na GC. Ah, a gente não conseguiu jogar na GC porque nós estávamos num lobby preso lá, tá ligado? O lobby não tinha finalizado automaticamente. Não, eu achei que não precisava de GC. Me passa o VPN aí de novo, gente. Mas precisa. Mandar no TS. Ah não, já tem. Quem que não caiu ainda no nosso time? Dropa aí, Calvin. Tem uma caixão ali, cadê? É do Binha, é do Binha. Dropei uma aí. Fudeu, você ver. Dropou pro cara errado, porra! Aí, cheguei. Bora. Cheguei, e agora que eu entrei no clima. Ah, esqueci que tem uma esposa. Entrei no server. Nossa, Padre Marcelo Rossi é brabo essa hora, hein? Ah, essa hora é a hora certa, é mais do que sábado. Ave Maria. É. Isso aí no fundo. Nossa, velho.
Ah, tomei uma bala no chão. Eu tinha certeza que alguém saiu desse smoke. Pegou a minha cara e foi banheiro. Virar o jogo, Clã. Confia. Eu de você, né? Quem me pega o fundo, hein? Adoro. Tô mirando o fundo aqui, das costas. Vai dar tudo, hein? Ah, esse flash, caralho. Tá Jorginho hoje. No meio, no meio, no meio. Banheiro. Nossa, a vida deu aula, né? Ah, você viu onde que bateu na placa ali a flash? Ela desceu ao invés de tabelar? Dá uma coach aí, dá uma coach aí. Eu não, reclamou da minha flash. Matei 4 no round, tem que escutar que o Bida deu aula. Oh, calma, calma. É, é pros caras, mano. Você não entendeu, Calma. Você não entendeu o motivo. Eu disse que ele pegou a Mega Sef e deu na boca do, da criança ali, né? Ele deu aula. Justo. Ah, o Bida se flash. Não, foi eles que bangaram a primeira, a linha foi a segunda. Nossa, ele até os matou ainda, velho. 95. Morre. Diabo. Tomou capacete, cara. Meus 87. Caralho, não morre esse demônio, cara. Pede pistola que o outro tá muito zoado. 87. Pode ter ido parque. Cimento. Aí morreu, cimento, morreu. Cimento, cimento. Caiu pro esgoto. Caralho, cadê o negócio que desce, mano? É atrás. É aqui, é aqui, ó. Dropei alto no B. Pega pra ele. Onde tá ele? Cimento. Ele tá cimento, ele tá cimento. Entrou no bom, Clovil. Tá indo sapão, vi. Sapão. Voltou cimento. Pega alto aí, por favor. Lá no bombe. Tá muito ousado, cara. Esquerda do bombe. Aí. Aí embaixo. Muito bom, Clovil. Quase perdeu a coach ainda. Comprei já, obrigado. Ah, ficou pega aí, errado, pega aí, vida. Cara. Dá curso. É que vou dar aula aqui, Geralp. Ah, a gente vai querer já. Let's go. Ele tá chateado. Eu vou contigo, aí você pega ela de volta quando eu morrer. Opa! Opa, esse é o Vivi! Esse é o Vivi! Ô, viado, ele caiu em cima de mim, cara. Lógico, pelo menos eu não dei dano. Entrou, entrou, sapão! Mal, cara, se matar a tempo. Relaxa. Tá lá ainda? Que susto, não, matei já. É, matou, olha lá, ó. Tem mais um. Quatro. Cego. Tem cimento. Cimento, caralho, mano. Eu não consegui abrir o ângulo certo. Flash é esse, velho. Ah, eu? Mano, eu tô perdido aqui. Eu tô tentando me achar aqui também, velho. Vento, peguei. Deve... Tá aí? Tá esse mesmo. Assim. Ah, vai se fuder, Henrique. Nossa! É o que me faltava. Valeu. Você era só... Em mim ali também, pau no queixo, essa hora não rola não, tio. Era só o que me faltava. O Calvi até gostou, velho. A jogada de W agora, o Calvi só. Mas não tem? Cadê minha W? Não tem. W não, de Eagle, quer dizer. Desculpa, perdão. Ah, sim. Desculpa pelo vacilo. Desculpa, mas não se repita, por favor. Opa, onde que eu vou? Tem fundo. Opa, vida, tudo bem? Tudo bom? Oi? Quando o fundo entrou? Entrou fundo? Só bombear já, bombear já. Peguei um parque, tem mais um parque com a C4 ainda pra trás. Não passou pra C4. Bombear já, hein, galera? Sim, a C4 não passou pra lá, mas tem um cara pra lá. Tem fundo. Tô costa aqui. Ele tá indo pro parque, foi pro parquinho, foi pro parquinho. Ah, banheiro. Morreu a C4, agora falta só deixar. Banheiro. É. Dropa pra mim, vida, por favor. Alpo, se possível.
Pega aí, pega a calça. Gracinha, né? Push. Não sei pra onde eu vou. Vou pra B, que vai ser Rush B. Ah, os caras não conseguiram passar. Caralho, tô perdido. Tá bom, tá bom. Tentar chegar até lá. Já tem cimento, já tem cimento atrás do cimento. Tô atrás do cimento. Tá, beleza. Cimento, peguei. Tem mais um cimento, acho. Um cimento tomou galera. Morreu. Tem outro cimento, acho. Cimento, acho. Nossa, clã. É isso, time. Empatamos. Empatemos. Comes e bebes e real. Não sei o que a gente fez, mas a gente derrubou o servidor aquela hora pra... É, tá ligado? Virar o empatar agora, a gente vai virar 3 rounds. Quer dançar comigo na base aí, mano? Baila comigo. Baila, baila comigo. Baila, baila, meu amor. Morrer. A ligação vai abrir cimento aí, eu acho. Boa, B. Outra, vai. Tentativo. Ai, caralho. Vamos ver. Fundo menos 92. Caralho, eu tô dando. Tá avançando fundo, tá avançando fundo. Fudeu. Beleza. Chegou já no bom, já tem gente no bom. A tela do condomínio tá muito engraçada. Perdido, mas que... Foi em viadaço. Eu vou mudar pra B. No banheiro. Nossa, que mentira, que não tomou uma bala só. Tá ferrado aí. Eles rodaram B, Rodrigo. Eles não plantaram ainda. Mocaram em cima. Beijo, mocaram. Mais perdido que o que segue em tiroteio. Vou deixar a vida. Ah, tá dando bom. No bom, no bom. Vai? O cara tá perdidaço. Pega a alpa depois aí, Clodovil. Cresce quase. Ah, o cara, Clodovil. Tomou varado? Não. Alp, Clodovil, muito obrigado. Essa alpa aqui é 6 mil reais jogado no chão, velho. Tô ligado. 4.750, né? Opa, parece que o Bim puxou ali com a mão. Você abriu essa, Bim? Abri aonde? Daqui, ah, vida, por favor, né, cara? Let's go, let's go. Desnecessário, né, cara? Bugou. Daqui, dá uma arma aqui, cara. Vai tomar TK, hein? Eu tô bem solo, gente. Cara, que filha da puta, o Rand, segura aí, mano. É, B. Cadê minha arma, viado? Eu não peguei arma nenhuma, não, porra. Puta que pariu. Tá de roleplay. Tô muito perdido no mundo. Nossa, plantou B já. Ah, eu tô falando. Ah, você falou EB, mas eu acreditei, velho. Muita gente, o cara fala e não é verdade. É uma mentira. Caralho, aqui. Tá pé aqui, vem, sobe, gente. Menos 90 no bomb, isso, 90. Eu não vi ninguém, velho. Nossa, tá, tem um esgoto, tem um esgoto. Ei, capacete bom, 91 de dano. Segura essa B, Clodovil. É, sozinho? Sabe nem segurar B solo, mano. Clodovil, não, Clodovil, não. O Rand já puxou a Alp, eu ia dar pro seu Alp, o Rand já pegou. Ah, mano. O Rand tá muito ladrãozinho de Alp, velho. Fudeu. Tô indo pra B com C, Clodovil. É nóis. É, até que fim, né? Não tem como, nice to meet you. Meet by Phoenix. Ah, moleque, acertei de primeira. Não, eu sou o Bida, cara, você não sabe quem sou eu? Ah, tá, desculpa, Bida. Sorry. Você. Aí no meio da smoke! C4. Ai, tem outro!
É outra? Ai, filho da puta, mano. Torto, não, o cara me acertou um tiro no smoke, aí me deixou em choque. É outra? Tô sapão Costa. Filho da puta, tô sapão, jacaré. Ainda. Menos 50. Nossa. Tirou na hora. Plantando. Vara. Não. Fala, duvido. Nossa. Errou. Ela tá avançando pra onde eu sei. Cara, que bugado, velho. Tá no cu. Plantou A. Tô A mesmo. Não. Bebê. O time tá bugado. Não. Opa, esse tomou 50, aí, tá ali. Vai lá, um tiro mata. Eu nunca critiquei. Faltou especificar que o tiro tinha que acertar nele, velho. Porra. Pô, mas eu acertei o tiro de agora. Né? Overtime, vai, galera, overtime. Trazer de volta. Puta que te pariu, frajola! Puta que te pariu! Matou o rei, matou 36. Ah, moleque, eu tô muito bom em achar saber aqui. Nossa, bateu a cabeça lá no teto quem pulou aqui. Tem 2 metros, filho. Tá bom, entrou já. Mas é meu. Caralho. Tá aqui do lado direito já, Sapão. Tem vários esgotos aqui. Lado direito, Sapão. Tô base TR, boa. Entrou no cimento também, cuidado. É, a Gabriela já comeu bomba. Ah, não. Sapão. É smoke não. Eu tô voado. Voltou. Tem um aí aberto, na direitinho aí. É, tá ligado. Voltou 2 pra... Mas quatro ficou, eu acho. Ei! Não, S4 não. É? Voltou. É A. Fica aí, Bim. Pô, a gente tá no mesmo lugar, velho. Parque. Tão passando fundo, eu acho. É, passando no fundo. Era aqui. É aqui, não é? É. Sim. Passou fundo, velho. Bob outro. 2x1. Bomb? Não, bomb não. Era. Passou era bomb, cara. Passou? Bomb A, velho. Ou era tu? Não. É ele, é o Bin, né? É o Bin. Não, não era o Bin não. Não precisa ninguém, era Volt. Ô, oh, fez barulho. Vai B, aqui, já vai B. Apontando. É seus, guys. 2x1. Esperando. Ih, travou aqui, não. Velho. Foi quicado, mano. Nossa. Tomou essa ganha na cara, hein? Ô, caralho. Quer dar o ninja? Ele vai ser quicado agora também, tá ligado? Achei fácil, gente. É o AT, porra! Não, empatou. É o AT, tá louco, empatou. Pô, tá doendo minhas costas e meu braço aqui, né? Aí, vocês falaram do Bic, que acertou tiro lá na mira?